Senhores membros da mesa, nobres vereadores, senhores servidores, públicos presentes, em especial os professores e alunos da Escola Silva Cerco e demais público, senhores telespectadores da TV Câmara, senhores internautas, um bom dia. Na presente data, 5 de abril, às 9 horas e 17 minutos, para darmos início à 10ª sessão ordinária do ano de 2017. Solicito ao primeiro secretário que faça a verificação da presença. Senhorita Presidente, estão presentes os vereadores Abner de Madureira, o vereador Aderbal Sodré, o vereador Arildo Batista, o vereador Fernando da Ótica Original, o vereador Juarez Araújo, a vereadora Lucimar Ponciano, o vereador Luiz Flávio, a vereadora Márcia, doutora Márcia, o vereador Paulinho do Esporte, o vereador Paulinho dos Condutores, o vereador doutor Rodrigo Salomão, a vereadora Sônia Patas da Amizade e o vereador Valmir do Parque Meia Lua. A quórum suficiente para o início desta sessão, presidente. E sobre a proteção de Deus e com o coração inteiramente voltado para a pátria e para a comunidade a que servimos, declaro aberta a presente sessão ordinária e peço a todos que se levantem para a execução do hino nacional brasileiro.
o Dr. Rodrigo Salomão proceder à leitura do trecho da Bíblia. Bom dia a todos. Vou fazer hoje aqui a leitura do Salmo 23. O Senhor é meu pastor e de nada terei falta. Em verdes pastagens me faz repousar e me conduz a águas tranquilas. Restaura o meu vigor. Guia-me nas veredas da justiça por amor do seu nome. Mesmo quando eu andar por um vale de trevas e morte, não temerei perigo algum, pois tu estarás comigo. A tua vara e o teu cajado me protegem. Preparas um banquete para mim à vista dos meus inimigos. Tu me honras, ungindo a minha cabeça com óleo e fazendo transbordar o meu cálice. Sei que a bondade e a fidelidade me acompanharão todos os dias da minha vida. Voltarei à casa do Senhor enquanto eu viver. Conforme previamente comunicado aos senhores vereadores, o senhor e professor Roberto Mendes, diretor estadual do Sindicato dos Professores do Ensino Oficial do Estado de São Paulo, a POSP, inscreveu-se para usar a tribuna desta casa na presente data. Para que não tomemos o tempo do senhor Roberto Mendes, requeiro ao plenário que o horário da tribuna livre possa ocorrer a partir deste momento. Há alguma objeção? Então, convido o senhor Roberto Mendes, diretor estadual do Sindicato dos Professores, a POSP, a ocupar a tribuna desta Casa Legislativa para tratar do tema a reforma da Previdência. Seja bem-vindo. Alô, alô. Bom dia a todos e a todas. Um agradecimento aí especial aos nossos alunos da Escola Silvio Seco, aos professores aqui presentes, escola que a gente tem uma honra de dirigir, não é? Aqui também presente os companheiros também que fazem parte do comitê aqui do Sindicato contra a Reforma da Previdência, que não tem medido esforços no sentido de tentar barrar essa reforma, e agradecer aqui à Câmara Municipal, na pessoa da presidenta vereadora Lucimar, a quem estendo o agradecimento aos senhores vereadores pela gentileza, né, e pela honra de estar aqui falando um pouco em nome da entidade, a POSP, que é o Sindicato dos Professores do Ensino Oficial do Estado de São Paulo, e que tem implementado uma luta também árdua no sentido de debater essas reformas que, na visão, na concepção, trará prejuízos muito grandes para a categoria e para todos os trabalhadores de um modo geral. Gostaria também de aproveitar a oportunidade e agradecer aos senhores vereadores por ter nos apoiado no sentido da assinatura daquela moção em que repudiava a reforma da Previdência tal qual está sendo conduzida, não é, pelo governo federal e pelo Congresso Nacional. Isso nos honra muito, saber que os vereadores da nossa cidade, eleitos pelo povo, nesse momento se posicionaram favoravelmente, não é, ao trabalhador de um modo geral. É nesse sentido que a gente apoia a população, deve observar, fazer as críticas quando são necessárias, mas também fazer os elogios e os cumprimentos quando as medidas são favoráveis aos trabalhadores. Aliás, os mandatos são em nome dos trabalhadores, dos munícipes, né, do povo de um modo geral.
E a gente até pede aos nobres vereadores que estendam, né, essa moção, não é, para os parlamentares da base, deputados, que segure essa reforma. Não que a gente seja contra reformas, mas a gente precisa de avaliar que tipo de reforma que está sendo feita no Brasil e quem está pagando essas reformas, né? É nesse sentido que a gente quer dialogar com vocês. Bom, a gente tem observado que o Brasil está passando por uma crise das mais bravas. A gente que tem um pouco mais de experiência de vida, eu estou trabalhando já há muitos anos, já sou aposentado de um cargo de professor depois de 33 anos de trabalho, não é? Já fui funcionário de carreira da prefeitura municipal lá na década de 70, e já passamos por períodos críticos na história desse país, quando da ditadura militar, em que nós não tínhamos liberdade de expressão, de atuar politicamente, e que foi uma luta muito árdua, não é, para a gente conquistar o processo de redemocratização desse país, inclusive contando com os estudantes, e é nesse sentido que a gente estimula muito os estudantes, porque o futuro desse país está na mão deles, não é, dos estudantes, dos alunos, que foram vanguarda naquele momento, não é, para romper com a ditadura militar. E hoje também algumas lutas que dizem respeito à qualidade da educação, os alunos também têm sido vanguarda. Portanto, a gente hoje vive um período conturbado, turbulento, né, uma transição, uma transformação política brusca, né, abrupta, porque nós tivemos bem recentemente aí um impeachment de uma presidenta sob o pretexto de que havia uma corrupção muito grande e, portanto, aquele governo era responsável pela corrupção. O impeachment foi feito, no entanto, a corrupção ela continua, ou seja, demonstrando que ela é endêmica, ela está no seio da classe política há muitos anos, há muito tempo, né? Historicamente, nós temos aí uma dívida muito grande com relação a essa questão da corrupção, dessa cultura de corrupção. E, portanto, a gente tem assistido cotidianamente que um governo que está aí, né, que foi eleito diretamente e que tem ministros que constantemente têm sido afastados dos cargos por conta de corrupção, né? Nós temos também deputados, que a lista que era menor e agora se amplia cada vez mais, envolvidos na corrupção. Em contrapartida, nós vemos, portanto, o executivo comprometido, o parlamento comprometido, e vemos o que é pior de tudo, a justiça, o Supremo Tribunal Federal, alguns ministros tomando partido, não é? E não atuando de forma efetiva, aplicando a lei, aplicando, trabalhando dentro da legalidade, e sim tendo posicionamento político. Ora, para a gente chegar nesses extremos, sinceramente, eu, enquanto cidadão, eu me sinto perdido, porque se a gente não tiver a justiça para fazer a justiça calcada na legislação, na legalidade, não é? Os interesses espúrios das classes da elite, e que, infelizmente, a gente tem grande parcela daquele Congresso que é representada por essa elite, nós ficaremos à margem aquém daquilo que é de direito da população. Nesse sentido, o governo tem implementado ultimamente uma série de reformas, não é só a reforma, eu vou estar falando aqui um pouco do conjunto de reformas e até particularizar a questão da reforma da Previdência, até onde afeta as questões dos educadores e da escola pública. Essa conta que não fecha, justamente por conta dessa corrupção endêmica e histórica no país, hoje, o governo acha que quem tem que pagar essa conta são os trabalhadores desse país, são aqueles que produzem a riqueza desse país e que consomem, em grande maioria, essa riqueza do país, o que tem levado aí a uma recessão muito grande, né? Porque imputar aos trabalhadores, pauperizar os trabalhadores, tirar deles as condições de consumo, de viver, de ter educação e saúde, é fazer com que a economia brasileira se estagne ainda mais, na contramão daquilo que o governo tem dito, que precisa das reformas para fazer esse país crescer. Se a população não crescer economicamente, país nenhum no mundo, foi comprovado e é comprovado, que cresce se não haver
um ganho, se não haver consumo, se a economia não girar. Nesse sentido, do conjunto dessas medidas, dessas propostas de reformas com o governo, veio lá a PEC 55, que congelou os gastos por 20 anos, afetando principalmente a área de educação, a área da saúde, a área da segurança, na contramão daquilo que nós conquistamos nos últimos anos, que é o Plano Nacional de Educação, que é o Piso Nacional de Educação, que são os jovens nossos cursando as universidades públicas, através do Enem, através do ProUni, Ciência Sem Fronteira, que ontem o governo anunciou o fim do Ciência Sem Fronteira, que era a possibilidade que os estudantes das escolas públicas pudessem ter contato e fazer intercâmbio com o mundo. Foi tirado ontem, né? Os nobres vereadores devem ter acompanhado, ontem o governo anunciou o fim do Ciência Sem Fronteira. A reforma política, ela vem, todos observaram, e eu conclamo a todos os vereadores aqui que têm um sonho, que participaram, que militaram da vida política desse município e que têm aquele sonho de ser eleito dentro de uma proposta individual, pessoal, não deixando de lado uma proposta mais ampla, que é a proposta ideológica e partidária, mas a reforma política está apontando que os eleitores votem numa lista fechada. E aí os caciques dos partidos vão determinar quem vão ser os vereadores, os deputados estaduais, os deputados federais. Eu acredito que não tenha vereador aqui, né, pela conduta, pela forma que tem conduzido, favorável a esse tipo de conduta. Portanto, essa reforma política, ela vai de encontro aos interesses das lideranças que se criam nas comunidades de base, nas comunidades municipais. Né? Eu acho que vai na contramão da democracia, do direito das pessoas escolherem quem querem para representar no parlamento e no executivo. Com relação à reforma trabalhista, eu queria pontuar a questão do fim da estabilidade das terceirizações que vem daqui pela frente, que já foi aprovado. Ou seja, tirar a estabilidade do trabalhador, né? Inclusive enfatizando a questão do negociado sobre o legislado. Ou seja, aquela legislação, aquelas leis que ao longo da história os trabalhadores se organizaram para conquistar CLT e as demais leis trabalhistas, ela fica subordinada à negociação com o empresariado, com o patrão. Ora, a gente sabe que dentro da lógica do sistema, o empresário, de um modo geral, ele sustenta o seu lucro à base de tirar o que ele pode do trabalho do trabalhador, né? Sem contar a flexibilização que tem agora a proposta, que o trabalhador pode atingir até 12 horas de trabalho. Eu vou citar depois qual é a situação dos professores do Brasil, em particular do estado de São Paulo, o estado mais rico da nação, para a gente ter noção como já trabalha um professor na rede pública estadual e municipal também. Com relação aí à questão da reforma da Previdência, aí eu entro já da forma particular a ela, é um absurdo, né, associada a essa reforma trabalhista, a essa questão da terceirização, onde o trabalhador já não tenha mais segurança, inclusive o público, que está para sucumbir o concurso público. O professor já sabe, através das suas entidades, que dentro do Congresso Nacional, o próprio professor, o funcionário público também, não terá mais, já serão terceirizados. Porque os senhores vereadores, o plenário já sabe que setores do serviço público já é terceirizado. Não é? Na nossa escola, o Estado, o próprio município, merenda é terceirizada, limpeza é terceirizada. Né? E esses trabalhadores, eles efetuam suas tarefas, os seus exercícios, de forma insegura. Não é? Eles têm que trabalhar muito, o salário é baixo, é temporário, que é o que prevê, inclusive, a própria terceirização. Portanto, a reforma da Previdência, associada à instabilidade no emprego, não é? O trabalhador não tendo garantias, ele jamais se aposentará com 65 anos e com 49 de contribuição, porque ele não dará continuidade ao seu serviço. Outra questão séria, para se começar hoje
e se ter uma aposentadoria integral com um teto estabelecido, porque está estabelecido um teto, ninguém pode aposentar com mais de 5 mil e alguma coisa, mesmo que ganhe mais, terá que se iniciar os trabalhos aos 16 anos para chegar aos 65 anos com 49 anos de contribuição, e isso se não houver interrupção. Eu pergunto, para quem essa reforma, quando a gente avalia a questão da população em geral, do filho do trabalhador que cursa as escolas públicas e que às vezes tem que trabalhar, às vezes tem que correr também para poder dar conta dos estudos, e que começam, às vezes, que tem que estudar até os 18 anos e que, às vezes, não consegue começar a trabalhar aos 16 anos e portanto, terminou o ensino médio, corre para trabalhar e não dá continuidade aos estudos. Porque, obviamente, se for dar continuidade aos estudos, cursar um ensino superior de qualidade público, ele não poderá trabalhar. Ou seja, é uma reforma que está alijando os trabalhadores, os filhos dos trabalhadores, os estudantes das escolas públicas, de ascensão social. Né? Portanto, está proposto que chegará ao ensino superior as elites, que continuarão tendo os cargos de comando e submetendo, portanto, a população brasileira. Uma outra questão aí é com relação à própria aposentadoria proporcional, que ela passa de 15 para 25 anos. Né? O trabalhador que quiser aposentar com 25 anos, com proporcional, é só com 25 anos e não mais com 15 anos. A questão das pensões, né? O aposentado falecido, o cônjuge não tem direito mais. Né? Com relação à aposentadoria especial, a gente sabe que essas profissões penosas, insalubres, também serão sacrificadas. Eu vou falar em particular da questão dos professores, que se aposentam as professoras com 25 anos de contribuição e 50 anos de idade. E os professores homens se aposentam com 30 anos de contribuição e 55 anos de idade, que agora todos se aposentarão com 65 anos, né, e com 49 anos de contribuição. Ou seja, é um golpe principalmente às mulheres trabalhadoras, né? Porque aqui, de sã consciência, sabemos as jornadas das mulheres. Sabemos que as professoras têm tripla jornada de trabalho. Raramente, vereadores, vocês vão encontrar professores que trabalham só 8 horas diárias. Com certeza, professor trabalha cedo, tarde e noite. E se não bastasse isso, são mães que vão para casa e ainda dá conta das tarefas da casa. Qualquer trabalhadora é assim, não é? Raramente nós vamos ter um homem que chega e ajuda a mulher e colabora com a mulher, porque culturalmente nós não temos essa prática. E aí, gente, eu queria questionar com relação ao rombo dessa Previdência. Mais um minuto. Pois bem, a gente vê que 30%... dos recursos da Previdência vão para publicidade do governo e vão para outras áreas, como, por exemplo, fundos partidários. Né? Nós temos aí que o rombo da Previdência foi lançado pelos auditores fiscais recentemente, um rol de 500 empresas que sonegam impostos. Só essa receita, esse dinheiro, esse recurso que não é recolhido, é o triplo do rombo da reforma da Previdência. Ou seja, precisa mesmo de uma auditoria e ver qual é a lógica da reforma da Previdência. Nós temos grandes empresas, que eu não vou citar aqui agora devido ao tempo, mas eu queria conclamar a todos uma reflexão profunda do que está acontecendo no Brasil, porque está em xeque, em jogo, não nós que já temos alguma experiência e que estamos aí já no final da carreira, mas pensar nos jovens, no futuro do país. O futuro do país, se essas reformas passarem como estão, são esses jovens que serão comprometidos e, com certeza, é o futuro do Brasil, que é um país rico, próspero e que tem todas as condições de ser uma das primeiras potências do mundo, como já teve próximo a isso,
e que, portanto, nós precisamos pensar nesse futuro. Os políticos, de um modo geral, que têm cargo político, devem refletir e pensar profundamente no futuro. É importante pensar no presente para boas práticas no exercício da sua função enquanto parlamentar, mas refletir o futuro. Que país sem futuro não vai a lugar nenhum. Portanto, não às reformas, não é? E que a gente tenha aí um apoio à greve geral do dia 28 de abril, não é? E que a gente promova o mais rápido possível eleições diretas, abertas, democráticas para esse país, que é isso que nós estamos precisando. Obrigado pela atenção. Agradeço a presença do professor Roberto Mendes e também a presença dos membros do Comitê contra a Reforma da Previdência, que estão presentes na casa e demais público. Solicito à segunda secretária, então, que faça a leitura da síntese dos requerimentos protocolados para esta sessão. Requerimento número 128. Ao 41º BPMI, Batalhão de Polícia Militar do Interior, solicitando rondas ostensivas na região do campus da Faculdade Anhanguera, situado na Rua Santa Catarina, bem como nos pontos de ônibus existentes nas proximidades. Autoria, vereadora doutora Márcia Santos. Requerimento número 129, a EDP, Bandeirante Energia S.A., solicitando providências relativas à correta instalação de cabeamento em poste substituído no início da Estrada do Imperador, no bairro Rio Comprido, neste município. Autoria, doutora Márcia Santos. Requerimento número 130, a EDP, Bandeirante Energia S.A., solicitando a substituição de poste de madeira existente em frente ao número 31, da rua Paulo Iazete, na Vila São João, distrito de São Silvestre, neste município. Autoria, vereador Arildo Batista. Requerimento número 131/2017, a Bandeirante Energia S.A., solicitando providências quanto à falta de postes, braços e luminárias no trecho compreendido no número 430 ao número 453 da Avenida dos Migrantes, no Parque Meia Lua. Requeremos a excelentíssima senhora presidente desta casa, ouvido e aprovado pelo egrégio plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficiada a Bandeirante Energia S.A., solicitando providências quanto à falta de braços e luminárias no trecho compreendido do número 430 ao número 453 da Avenida dos Migrantes, no Parque Meia Lua. Ocorre que, devido à ausência dos mencionados equipamentos públicos, o distinguido trecho de via adquire características perigosas, vez que ali reina a escuridão durante o período noturno, o que motiva muita preocupação para todos os que passam pelo local. Deste modo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos diligentes préstimos da concessionária. E, ao fim, na certeza de contarmos com especial atenção à hora requerida, antecipamos sinceros agradecimentos, subscrevendo: Sala das Sessões, 5 de abril de 2017, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Senhorita presidente, foi solicitado votação. O requerimento está em votação. Os que forem contrários, que se manifestem. Requerimento aprovado. Requerimento número 132/2017, a JTU, Jacareí Transporte Urbano Limitada, solicitando a transferência para o local mais apropriado de ponto de ônibus existente de fronte do imóvel de número 394, na Avenida Paulo Alves de Siqueira, no bairro Pagador Andrade. Requeremos a excelentíssima senhora presidente desta casa, ouvido e aprovado pelo egrégio plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficiada a JTU, Jacareí Transporte Urbano Limitada, solicitando transferência para o local mais apropriado de ponto de ônibus existente, de frente do imóvel de número 394 da Avenida Paulo Alves de Siqueira, no bairro Pagador Andrade. Tal solicitação é feita em nome da proprietária do caracterizado imóvel, que tenciona que
que precisa ali construir uma garagem, mas tem sua pretensão obstaculizada pela parada dos coletivos de frente de sua casa. Deste modo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos diligentes préstimos da empresa no sentido de transferir aquele ponto de ônibus para o trecho daquela via, onde não cause maiores transtornos. E, ao fim, na certeza de contarmos com uma especial atenção à hora requerida, antecipamos sinceros agradecimentos, subscrevendo: Sala das Sessões, 5 de abril de 2017, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Senhorita Presidente, foi solicitado votação. O requerimento está em votação. Os contrários que se manifestem. Requerimento aprovado. Requerimento ao 41º BPMI, Batalhão de Polícia Militar do Interior, solicitando a realização de rondas ostensivas no Jardim das Indústrias e região. Requeiro à excelentíssima senhora presidente desta casa, ouvido e aprovado pelo egrégio plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficiado ao 41º BPMI, Batalhão de Polícia Militar do Interior, solicitando a realização de rondas ostensivas no Jardim das Indústrias da região, inclusive com abordagem de pessoas em atitudes suspeitas. Tendo a esclarecer que os moradores do bairro, conforme noticiado a mim, vereador Fernando da Ótica Original, encontram-se apreensivos e inseguros com as ocorrências de roubos à residência e assaltos à mão armada naquela localidade. Portanto, em nome dos que moram na região, recorremos à compreensão e aos préstimos do respeitado batalhão. E, ao fim, na certeza de contarmos com especial atenção à hora requerida, antecipamos sinceros agradecimentos, subscrevendo: Sala das Sessões, 5 de abril de 2017, vereador Fernando da Ótica Original. Senhorita Presidente, foi solicitada votação. O requerimento está em votação. Os que forem contrários, que se manifestem. Requerimento aprovado. Requerimento número 134/2017, AJTU, Jacareí Transporte Urbano Limitada, solicitando a inclusão da Avenida José Teodoro de Siqueira no itinerário da linha circular 8, que atende o Parque Santo Antônio. Requeremos à excelentíssima senhora presidente desta casa, ouvido e aprovado pela egrégio plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficiada a JTU, Jacareí Transporte Urbano Limitada, solicitando a inclusão da Avenida José Teodoro de Siqueira no itinerário da linha circular 8, que atende o Parque Santo Antônio. O atendimento do presente beneficiará os moradores do condomínio Santa Isabel e Santa Isaura e demais munícipes residentes na Avenida José Teodoro de Siqueira. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos da JTU e, antecipando agradecimento pela atenção dispensada, subscrevemos: Sala das Sessões, 5 de abril de 2017. Vereador Valmir do Parque Meia Lua. Senhorita Presidente, foi solicitado votação. É só salientando ao vereador Valmir que já foi comunicado aos novos vereadores solicitação de linha, serviços solicitada à JTU. Nós deveríamos encaminhar o pedido para a Secretaria de Mobilidade Urbana, porque é ela que é a contratada para solicitar os serviços dessa empresa. Mas vamos colocar em votação o seu pedido. Por favor. É que eu esqueci de falar para a minha secretária, aí ela fez. Aí, pelo tanto trabalho, eu também esqueci. Eu devia, se lembrasse na hora, eu tinha até retirado, mas não lembrei também. Mas por vamos... causa da idade que eu estou, não estou... Mas vamos colocar em votação, mas a gente fica um alerta para a gente, né? Para a gente votar as coisas e fazer encaminhamento para os locais que vão poder atender os nossos pedidos, os nossos requerimentos. O requerimento está em votação, os que forem contrários, que se manifestem. Requerimento aprovado. Requerimento número 135, ao 41º BPMI, Batalhão da Polícia Militar do Interior, solicitando a realização de rondas ostensivas na região do residencial Alto do Jequitibá, localizado na Avenida Professora Olinda de Almeida Mercadante, no número 1819, no Parque Santo Antônio. Autoria,
Vereador Dr. Rodrigo Salomão. Requerimento número 136, ao 41º BPMI, Batalhão de Polícia Militar do Interior, solicitando a intensificação de rondas ostensivas rua por rua no bairro Vila Branca. Autoria, vereador Abner de Madureira. Senhorita Presidente, não há mais requerimentos. Os requerimentos foram apreciados na forma regimental. Então, agora eu solicito que se proceda à leitura da síntese das moções protocoladas para esta sessão. Moção 153. Registro o transcurso do dia do corretor, 7 de abril. Autoria, Valmir do Parque Meia Lua. Moção número 154. Registro o transcurso do dia do jornalismo, 7 de abril. Autoria, Valmir do Parque Meia Lua. Moção número 155. Registro o transcurso do dia do médico legista, 7 de abril. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção 156 de 2017. Registro o transcurso do Dia Mundial da Saúde, 7 de abril. Requeremos a excelentíssima senhora presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos dessa sessão o registro do transcurso do Dia Mundial da Saúde, 7 de abril. De acordo com a Lei nº 8080, de 1990, a saúde é um direito fundamental do ser humano, devendo o Estado prover as condições indispensáveis ao seu pleno exercício. A lei também enfoca que, para ter saúde, alguns fatores são determinantes, tais como alimentação, moradia, saneamento básico, meio ambiente, trabalho, renda, educação, atividade física, transporte, lazer e o acesso aos bens e serviços essenciais. Ao fim, respeitosamente, requeremos à presidência desta casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Sala das sessões, 5 de abril de 2017, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção número 157. Registro o transcurso do dia do correio, 8 de abril. Moção 158/2017. Registro o transcurso do dia mundial do combate ao câncer, 8 de abril. Requeremos a excelentíssima senhora, presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos dessa sessão o registro do transcurso do Dia Mundial do Combate ao Câncer, 8 de abril. Por oportunidade da passagem dessa data, chamamos a atenção para a importância da discussão desse evidente problema de saúde pública mundial, destacando a necessária conscientização sobre os cuidados de prevenção. Ao fim, respeitosamente, requeremos à presidência desta casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Sala das sessões, 5 de abril de 2017. Vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção número 159. Congratula o evangelista Ednei Pinto dos Santos, dirigente da congregação do Parque dos Sinos, filiada à Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério de Madureira de Jacareí, pelo transcurso do seu aniversário, comemorado no dia 2 de abril. Autoria, vereador Abner de Madureira. Moção número 160. Congratulo o presbítero Anderson Ramalho da Silva, dirigente da congregação do Novo Amanhecer, filiada à Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério de Madureira de Jacareí, pelo transcurso do seu aniversário, comemorado no dia 1º de abril. Autoria, vereador Abner de Madureira. Moção número 161. Congratulo o presbítero Aparecido da Luz Silva, dirigente da congregação do Itapeva, filiada à Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério Madureira de Jacareí, pelo transcurso do seu aniversário, comemorado no dia 4 de abril. Autoria, vereador Abner de Madureira. Moção número 162. Congratula a secretária de Educação do município de Jacareí, senhora Maria Tereza Ferreira Cirino, pela realização do projeto Desvendando a Deficiência Visual. Autoria, vereadora Lucimar Ponciano.
Monção, número 163. Congratulo o senhor Flávio Almeida, diretor da unidade Espanha, Tacadista de Jacareí, pela inauguração do novo empreendimento em nossa cidade. Autoria, vereadora Lucimar Ponciano. Monção número 164. Congratulo o senhor Celso Florencio de Souza, secretário de governo do município, pela iniciativa de executar o projeto Planeja Jacareí. Autoria, vereadora Lucimar Ponciano. Monção 165. Congratulo os senhores Marney Tadeu Antunes e Marcos Scarpa, respectivamente diretor-geral e assessor de diretoria da distribuidora de São Paulo da EDP, Bandeirante Energia S.A., pela inauguração de nova loja da empresa na cidade de Jacareí. Autoria, vereadora Lucimar Ponciano. Monção número 166. Congratulo o senhor Joaquim Lopes, presidente da empresa Metropolitana de Transportes Urbanos de São Paulo S.A., EMTU, pelo trabalho eficiente e respeitoso prestado aos munícipes de Jacareí, com foco no atendimento a pessoas com deficiência e mobilidade reduzida, CAPS. Autoria, vereadora Lucimar Ponciano. Senhorita presidente, não há mais monções. As monções foram apreciadas conforme o regimento e solicito agora que faça a leitura da síntese dos pedidos de informação protocolado para essa sessão. Não fala nem segundo secretário? Não há pedidos de informações, senhorita presidente. Então, solicito que faça a leitura dos votos de pesar apresentados pelos senhores e nobres vereadores e vereadoras. Excelentíssimo senhor presidente, requeremos nos termos regimentais o registro dos seguintes votos de pesar em ato dos nossos trabalhos da sessão ordinária de 5 de abril de 2017, pelo falecimento de Rosa Dorália Almeida Falcone, pela vereadora doutora Márcia Santos, pelo falecimento de Renata Moura dos Santos, formulado pela vereadora Lucimar Ponciano. Não há mais votos de pesar. Em memória aos entes queridos, convido a todos para que façamos alguns instantes de silêncio.